Bom dia, pessoal, beleza? Esse vídeo aqui, pessoal, só para nós fazer, né, um demonstrativo que tem pessoas que até hoje, né? Opa. Até hoje não sabe definir quando uma melancia tá madura ou verde ou tá no ponto de arrancá-la, né, do pé. O indicativo aqui, galera, é esse aqui, ó. Esse aqui que é o indicativo. Quando esse aqui, ó, chegar a enroxar, esse aqui é o indicativo que aqui dentro quer dizer a fruta tá vermelha, tá madura. Vamos em outro ali para ver, já madura para vocês verem. Vamos arrancar ela agora para nós tirar esse comparativo aí. Eu tinha deixado ela até protegida aqui, porque aqui nós tá aqui na obra aqui no meu quintal aqui. Tinha uma outra ali perto desse quiabo, eu já arranquei ela. E como a obra tá empurrando para cá, né? Eu tinha que proteger ela aqui, ó. Só que agora tá na hora de nós eliminar ela. Esse comparativo é só para pessoas mesmo que não sabe. Tem gente que olha aqui, ó. Ah, tá madura. Ela pode estar dessa altura, grandona, mas pode estar verde. O que você vai descobrir que ela vai estar madura é esse aqui, ó. Igualmente eu mostrei no outro lá. Você lembra que eu mostrei no outro lá o pendãozinho? Ó. Esse aqui que é o indicativo, tá vendo? O indicativo é isso aí, ó. Eu vou provar para vocês que essa aqui tá madura. Vou ter que cortar ela para vocês verem. Todas que tiver com esse aqui, ó. Com essa figazinha que sai dela aqui, ó. Tiver desse jeito aqui, roxinho. Você pode arrancar sem dúvida nenhuma que tá madurinha. Por dúvida, puxa uma faca aqui, ó. Viu? Aqui mesmo, para não ter dúvida nenhuma de erro. Viu? Vocês vão ver aí, ó. Olha lá. Tá vendo aí? Tinha como amadurecer mais? Tem. Só que agora, né? Essa aí agora vai diretamente, né, pro reservatório da barriga agora, beleza? Então, quem gostou do vídeo, deixa os likes aí. Compartilha então, viu? Falou então, tchau.